A minha dica de hoje para vocês é um xarope caseiro para bronquite, gente. Isso mesmo, um xarope super natural para bronquite feito de abacaxi. Essa dica eu super recomendo, gente, porque a minha infância foi lidar com bronquite e eu fui curada, primeiramente a Deus, né? Mas com os carinhos da minha avó e esse xarope que hoje eu vou mostrar para vocês. Um xarope natural para bronquite feito de abacaxi. Aqui eu já descasquei e piquei o abacaxi, bem picadinho, gente. Vocês lavem bem o abacaxi, que ainda vocês podem reutilizar a casca fazendo um suco, gente, tá? E esse abacaxi, gente, picado, ele não pode ter aquele meio dele, tá? Então, vocês tirem, tá vendo aqui? Eu tirei o meio do abacaxi. Tem que ser só o abacaxi mesmo, tá? E agora, nós vamos levar esse abacaxi ao fogo. E, gente, eu quero deixar bem claro para vocês, não tô pedindo para ninguém parar de tomar alguma medicação, né, passada, receitada pelo médico, para apenas tomar esse xarope. Eu estou dando uma dica, a qual eu fui curada quando eu era criança, e eu sempre dou pro meu filho quando ele tá tossindo, quando eu vejo que o peito tá bem cheio, bem congestionado, tá bom? Mas eu quero deixar bem claro, não sou médica, não tô falando para ninguém parar com a medicação que o médico passou para usar somente esse xarope, tá? Cabe a você que acredite, né, nessas coisas naturais, usar e ver se funciona para você. No meu caso, funcionou. E é uma coisa assim que eu sempre recomendo, super recomendo para qualquer amigo que queira saber. Então resolvi hoje mostrar para vocês, tá? Então vamos levar esse abacaxi ao fogo. Aqui em uma panela, nós vamos acrescentar umas duas colheres, gente, de mel, tá? Umas 2 colheres de mel. Quanto mais puro, melhor para ficar o nosso xarope. Mas, em último dos casos, se vocês não tiverem o mel, gente, vocês podem usar açúcar, tá? Então, nós vamos deixar esse abacaxi agora apurar um pouquinho com esse mel para formar o nosso xarope. Só isso, gente. Não vamos acrescentar mais nada, tá? E eu quero falar para vocês também, gente, que lá no canal da vovó Helenita, ela tem um xarope muito bom, caseiro também, de limão para tosse. Eu só não fiz esse xarope aqui, eu até tinha mencionado que eu iria fazer um xarope de limão para tosse, mas porque a receita original pede limão galego e aqui eu não encontro. Então, se vocês querem também uma receita de um xarope muito bom para tosse, vão lá, dê uma olhadinha no canal da vovó Helenita, tá? E aproveitem, gente, e façam um tour lá também, que a vovó Helenita tem muita coisa boa, tá? E não esqueçam de comentar e deixar lá, vovó, vim te visitar pela Gisele. Eu tenho certeza que ela vai gostar da sua visita. Então, vamos pro nosso xarope para bronquite. Uns 20 minutos aqui no fogo, gente, olha. Já dá para vocês verem aqui no fundo o nosso xarope. Ele não dá muito, tá, gente? Então, depois de 20 minutos, agora a gente vai deixar esfriar. Agora, depois de frio, dá para vocês verem, ó. Aqui tá o nosso xarope e nós vamos passar para um vidrinho. Vamos coar e vamos passar para um vidrinho. Numa peneirinha, nós coamos o nosso xaropinho, gente. Deixem ele escorrer bastante aqui, tá? Ó. E com esse abacaxi, gente, ainda dá para vocês reutilizarem também e fazer um pavê, um doce,
uma geleia, né? Então, tudo é aproveitado ainda do xarope. E prontinho, aqui está o nosso xarope para bronquite natural de abacaxi com mel, gente. Então, vocês vão colocar em um vidrinho esterilizado, né? Bem limpinho. E vão deixar ele guardadinho na geladeira. E podem dar de 1 colherzinha a 2 ao dia. Gente, é uma dica super natural. Vocês que gostam de remédios naturais, eu super recomendo. Igual eu falei para vocês, a minha infância eu tive que lidar com a bronquite e esse foi o remédio que a minha avó sempre me deu. Então, eu acredito muito. Então, se vocês quiserem experimentar, tá aí a minha dica. Gente, e quero lembrar vocês também que está chegando o nosso sorteio do dia 30, os $100. Então, você que não é inscrito no canal, te convido a entrar e a participar. Tem que ser inscrito no canal e participar da live ao vivo, que acontece todo dia 30 de cada mês. Gente, são $100. $100 para 2 ganhadores, 50 e 50. Quem sabe não vai ser você esse mês que vai ganhar. Espero muito que você ganhe. Então tem que estar ao vivo na live que acontece no dia 30 de cada mês, às 8 horas da noite. Meu nome é Gisele, moro aqui nos Estados Unidos e sempre mostro vocês receitas, dicas e lugares aqui nos Estados Unidos. Vou adorar ter a companhia de você. Deixa aí no meu comentário, gostou dessa dica? Xarope natural para bronquite de mel e abacaxi.